Entra vocês dois aí. Bora, Chris. Bora atrás, Chris. Tem altar, altar. Matei altar, matei altar. Boa. Tem porta. Pegamos. Dá cover. Plantei. Nossa, que bala que eu tomei Da onde? do Álvaro. O Álvaro É, tá. tá fora, tá fora. Ai, quase peguei na faca. Vem, Caninha. Puxaram o fundo, Caninha. Ah, não deu, não deu, não deu. O Gui avançou. Tá ele, Jota. Tá ele, Jota. Bora. Mano, o Gil não sei onde pode estar, não, viu? Não sei onde pode estar, hein? Tem AK no, marca AK no meio aí, ô Cris. Tem AK? Eu vou pegar essa porra, peraí. Pode ir lá, pode ir lá. Calma aí, calma aí, calma aí. Marcando aqui, deixa ele pegar. Ah, tá o NJ dentro do bomb. Não tem AK no onde meio, tem? não, pô. Você pegou o NJ? Tem no corpo. Tá no fundo, tá pro fundo? Corpo do Gui, tá pro fundo? Corpo do Gui, corpo do Gui. Tá aqui no meio, Guilherme. Aqui no meio, aqui no meio, Guilherme. Tá aí mesmo? Ele tá miado, certo. Vou chegar. Não vou chegar, não vou chegar. É, eu sei que como ele falou que tava no fundo, eu fui atrás. Então, tá. Porque B ele saiu, ainda tá? Não... Se tiver. Não, aí, não, aí, tá... Ele ainda não é. Acho que ele não assinou contrato, alguma coisa assim, tem que ser parceiro da Twitch, tá ligado? Mas deixa o Prime Chris, aqui, tá pô. Tá bom no jogo, Chris. Ainda, velho? Ainda. Tá clicando em alguma coisa aí. Tem aqui embaixo o CT. Costa, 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 costa. Tira a cara. Tô muito morto, mano. Ai, mata! Boa, mano. Jotinha, que tiro! Boa, carinho. Pode ter avançado fundo, mano. Ai! Mano, eu tirei um bagulho de frag, velho. Ok, eu tô setting it down here. Chris, tiver smoke, faz na porta, que eles não vão me esperar aqui fora. Tem Chris. Cuida dentro. Essa posição da Guinela é excelente. É porque há smoke aqui. Agora, os caras não vão nunca, pô. Vocês três. Os caras são cagão. Na B ainda, que é mais difícil. Esquece. Quer algo, Carlinhos? Quer algo? Carlinhos, quer algo? Carlinhos não tá me ouvindo. Mentira, você tem que pegar a bazuca, pô. Tu não tá matando ninguém. Carlinhos, você tá me ouvindo. Agnello, entra e sai, Agnello. Carlinhos, tá ouvindo a gente, Carlinhos? Você tá ouvindo o Agnello, Carlinhos? Tô. E o Agnello? Não, Agnello, eu não tô, não. Desculpa, não tô, não. Nada bem. Tá na porta. Ah, ruxaram fogo, ruxaram fogo. Ruxaram fogo! Ninguém fala nada, né? Vocês não tão me ouvindo? Eu tô falando, caralho. Não tá ouvindo o Agnello, não, 22? Tô ouvindo só o Agnello aqui, não. Todo mundo tá. Pode plantar, mano. Entra e sai, Carlinhos, agora. Olha lá. Olha lá, a fera. A fera. A besta já olhada demais. Não. Fundo. Tem pra esquerda aqui no meio. Já que tá. Tá de AWP lá no altar. No bomb. IJ, ele estava pra esquerda, tá? Deve ter um ai, CT Jotinha, ali. Arrombado. Que isso, 22. Vamos jogar junto. Ai, o Gil já avançou. Pega essa arma aí. O Gil avançou aí. Eu caí B. Ô Cris, essa arma aí que eu gosto, ela é por que ninguém gosta dela? Só um. Jota, se tiver escuro alto, hein?
Se tiver escuro alto. É difícil de controlar os tiros dela, tá ligado? Vem. Já tu tá de alto, mano. Carlinho, troca essa mira aí, Carlinho. Entrou. Aproveita agora pra trocar a mira. Caraca, jogão, hein, Bruno. Tá batendo dois fundos, mano. Já entramos. Entramos fundo. Agora é pegar os caras. Tira a cara da porta, 22. Tira a cara da porta aqui. 22! Oi. Oh! Tô cego! Tem mais um da porta aqui, mano. Você tá de lado pra porta, 22. Vou te dar um tiro na cabeça, mano. Mano, eles rodaram tudo pra cá, eu acho, velho. Bora. NJ, pega essa arma aqui, NJ. Segura. Pegou a K? Tem dois aqui dentro do bombear. Tem mais um dentro do bombear. Não tem costa, não. Ah, tem aqui na smoke. Passa a grana. Tem na smoke aí, pegamos. Boa. Só vai, pegou, só vai. Quem pegou? Você, vai. Moleque vendido. Tá na varanda meia aí, varanda meia. Aí, Jocles! Eu acho que eu sou moleque, não é, Gilmar? Subindo varanda. Oxi. É a última ainda, não vai guardar não. Ai, moleque, fui olhar pra cima. Tudo aqui. Aonde? Aqui, é. Fundo. Ai, rusharam, ó. Caralho, ih. Aí, eu vou nem falar. Passou tudo já pro bombe, mano. Nossa. Eu falei. Nossa. Essa bala não pega, velho. Tem escuro, Cris. Tem escuro aí, eu acho. Ai, que isso. Olha você andando. Era você, né? Sou eu. Nossa senhora. Os caras entraram lá. Passaram três já, NJ. Otário, eu levo. Deixa eu passar. Pode ser B, É fundo, bagulho, duas fundas aqui. É aqui. É aqui. Me ajuda aqui, Ó, sei que o TG é o 20, ainda levou dois, hein. Ah, o Jotinha tá de alpro no escuro baixo, mano. Entrou meio pro CT. Eu tô cravado. Puta, voltou B, mano, com certeza. Pegou um fundo. Boa! Foi junto agora. Tá meio. Bora, só falta o Gilson. Pode passar meio, NJ. Ah, entrou bem. Bora! Não acredito aí. Pega o Gilson. Gil, segura, tamanho das perninhas, Segura, seu moleque. Gil Jits. Nada B, tá? Tem meio ainda. É do... JP tamo varado também. Double kill. B, o Jotinho. Nossa, o Jotinho tá dando umas balas, velho. Entrou na B, vai plantar. Tomou na porta aí. Ele é a visão dele. Ai, meio. Moleque, meio, ele me deu, ele meio, deu meio, HS meio. De... Tem nada não. Tem mais B. Banguei B. Mano, bomba é nossa aqui. Ai, varanda. Tem o JP. Caralho, mano. Ninguém fala não, velho. O Júlio tá, não sei como ele passou. Caralho. Zeus. Tem meio. Nossa! Flashbang. 2x2, hein, moleque. Tem B? B.
Parece uma pomba, pô. Viu como mata a pomba, ô Vintida? Oi. Viu como mata a pomba? É só soprar. Tá no meio. Vou bangar aí. Não vou. Banguei. Pode ir escuro baixo, Agnel. Tá aqui. É a faquinha, Tchaval, é a faquinha, faquinha. Ó, mentira, cara, não compra, não compra em mentira, não compra agora. O cara do Palmeiras tomou uma facada lá, ó. Ô Gui, vai pra cidade dos pés juntos. Bang meio. Porra. Oi. Ô Gui, vai pra cidade dos pés juntos, Jotinha. Ah, gostei do posicionamento do Vintido, hein? Eu sou um dos sócios, ô Kant. Vintido tá cego, pô. Tacaram o talco na minha cabeça aqui. Vai que eu tô aqui. Mas os caras vão guardar, velho. Guardar hoje, Cris, tá louco? Ah, quando? Aqui, tá bem. Então. Peguei. Olha lá, olha o destaque. 1-0! Destaque. Bom, Flit!